Chegou nova versão do modelo S8 e S8 Pro. O modelo S9 com tela infinita, nova caixa, mais resistente, novas funções, carregamento mais rápido e cabo mais resistente. Embalagem exclusiva da marca Costar. Com ele você pode ler mensagens, ver notificações, SMS e muito mais. Disponível em 5 cores. Preto. Rosa. Branco. Vermelho. Azul. Características. Acabamento metálico de alta qualidade. Pulseira feito em silicone macio e confortável. Display colorido, tela de 4,29 cm, com alta definição e dimensão de 240 x 280 mm touchscreen. Resolução em HD. Carregamento rápido pelo cabo magnético com atração forte. 4 tipos de menu. Possui interação do botão coroa com um sistema totalmente atualizado e funcional. Pulseira de silicone removível. Compatível com iOS e Android. 8 watch faces exclusivas. Podendo adicionar uma foto do seu gosto na tela inicial. Controle esportivo. Funções. Pressão sanguínea. Oxigênio no sangue. Batimentos cardíacos. É programado para fazer a medição dos seus batimentos, indicando se está tudo bem com a sua saúde. Chamadas. Faz e recebe chamadas quando pareado com o celular. Notificações. Irá te avisar suas notificações do seu celular, como WhatsApp, Facebook, Instagram, entre outros. Lembrete de sedentarismo. O relógio te notifica quando for o momento de se exercitar. Encontrar seu celular. O relógio faz com que seu smartphone emita um som para que você possa encontrá-lo. Monitor de sono. Calcula a qualidade do seu sono. Calculadora. Cronômetro. Gostou desse produto? Adquira já no primeiro link da descrição ou no comentário fixado.